East Coast. Eita. Olha a BB chegando, botou Guilherme na frente, entrou na área, o desvio sobrou, o árbitro marcou pênalti. Penalidade máxima para a equipe da BB. Veio a triangulação, depois do passe errado do Pimentel, o contra-ataque rápido vem fazendo fila, foi tocado, o pênalti está marcado. É pênalti. Segurar atrás para não levar o gol. Leve a Canã. Dale, dale, Canã. Brigou pela bola, bateu, voltou. Ficou a equipe ABB com a bola. Fez o giro, puxou pra lá, pra cá. Fez a passagem. Não conseguiu alcançar. Boa! Passe por dentro. Tabelinha. Chegou pro camiseta 25. Cruzamento rasteiro na boca do gol. Passou por... Cruzamento, bola na entrada da grande área. Bola fica viva. Olha o chute por cima! East Coast. Dominou, protegeu quem chega. Giba toca mais atrás. Bola dividida. Tenta sair pro jogo. Falta marcada. Falta pra equipe do América.